gatiazinhos, eu tô aqui gravando mais vídeo, né? Hoje, gente, eu tô aqui gravando um vídeo jogando em um jogo de croca. Não é com alguém, eu jogando com alguém, é com umas pessoas que eu não conheço, tá? E hoje, então, vou começar aqui, né? Então, bora lá. A menina tá me oferecendo fantasminha. Gente, não reparem a tela, né? Embaçada. Eu vou dar eu ia dar um cookie, mas o cookie tá muito caro, gente. Eu vou dar um cookie mesmo, né? Um cookie. Cadê o cookie? Cadê o cookie? Não, vou pegar. Gente, saíram, né? Então a menina tá aqui, né? Então vou ter que ficar aqui junto com ela, né? Porque ela é a minha dupla, que já tava ali marcado. Eu vou dar um polvinho do amor pra ela. Não, vou dar um solzinho pra ela. E pra vocês tirarem da mão, é só apertar no vermelho, tá? Ela me ofereceu um fantasminha. Vou apertar aqui. Vou esperar ela. Ah, ela me deu três coisas, né? Então, eu tenho que dar 3 coisas pra ela também, né? Vou dar esse poppet que meu irmão tinha me dado no dia que a gente tinha jogado, né? Gente, é porque meu celular tá bugando assim mesmo, tá? Coloquei um poppet, mais alguma coisa eu vou colocar. Eu vou dar essa carninha que meu irmão também me deu. A menina aceitou, né? Então vou aceitar também, né? Tem que pular, menina. Meu Deus, agora eu vou pegar. Pra você tiver essas coisinhas, é só pegar o poppet, né? É que eu não tô conseguindo pegar esse, né? Mas deixa eu largar aqui. Eu ofereci 3 coisas pra ela. Meu Deus, essa menina não tem coisa mesmo. Tem que ir aqui com ela. Gente, essa menina vai ficar saindo toda hora, né? Mas eu tenho que ficar no grupo dela. Meu fantasminha aqui, que bonitinho. Pega, menina, aqui, por favor. Tá, gente. Essa menina aqui entrou, né? Então, eu vou trocar com ela, né? O que eu vou oferecer? Eu vou dar esse... Não tem como. Aqui a menina voltou. Meu Deus! Deixa eu dar uma coisa aqui legal pra ela. Essas são as coisas que eu tenho, tá, gente? Vou dar esse dinossaurinho pra ela. Ele é bem fofinho. Mas eu não gostei desse negócio aqui, né? E eu tinha comprado um carrinho. Só que eu troquei com meu irmão. Aí eu recuso. Recusei. Pegar alguma coisa aqui da mochila.
Gente, essa bolinha aqui foi que meu irmão me deu, tá? Então não dou. Ela é rara, né? Então não dou ela por nada, né? Eu vou dar um biscoito. Ela me deu um sorvete. Ela ofereceu um sorvete. Ah, eu aceito, né, gente? Um sorvete por um biscoito. Eu aceito. Olha o sorvetinho agora. Vou comer. Gente, como vocês podem ver, tem um cachorro ali atrás. Gente, a menina saiu, né? Daqui, que ela sai toda hora. Ô, menina! Ô, cá, menina! Ô, menina, cadê ela? É, vou ter que trocar com essa menina aqui, né? É, você vai me oferecer o quê? Ela não quer me oferecer nada, gente? Ó, você tem sorvete, hein? Ela tá no carrinho pra comprar. Já que ela vai comprar, eu também vou, né? Eu vou dar uma chinela. Eu vou dar uma chinela. Aqui, aquela minha amiguinha. Lhe dá uma chinela. Uma chinela por uma câmera. Aceita. Você quer mais, minha filha? Vou dar um material escolar pra ela. Ué, não tem como? Eu vou dar essa banana aqui, né? De 10 reais. É o que eu tenho, meu filho. Tem como comprar? Não, meu Deus. E agora eu vou ter que... Ué. Ai, minha bananinha, uma bananinha. Acho que eu recuso. Recusão. Gente, essa menina sai toda hora, meu Deus. Ah, eu quero trocar com essa menina. Olha que bonitinha a ovelhinha dela. Que fofa! A menina. Vai pra cá, né? Eu não vou colocar a menina, não. Acho que ela vai vir pra cá, gente. Tocar comigo? Quen, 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 quen. É uma chinela. Olha que chinela bonita. Um hambúrguer. Gente, esse
foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, dê muitos likes e se inscreva no canal. E quem quiser mais. Ó, tchum tchá tchá, tchum tchá, tchum tchá, tchum tchá. Vocês estão aqui. Oi, oi, gatinhas e gatinhos. Hoje eu tô aqui gravando mais um vídeo, né? Aqui naquele vídeo anterior do Poppet. Então, já que eu fiz a parte 1, agora essa parte 2. Então, bora lá, né? Como vocês podem ver, tem pessoas novas, né? Gente, essa área aqui que a gente não consegue passar é porque é pra VIP. VIP, acho que é VIP. Sem Robux. Isso aqui tá barato, porque tem uns que é de 200. Né? Então vamos procurar alguém. Ó, tem uma menina aqui sozinha. Eu vou entrar nele. Ah, tá louca. Eu vou entrar em um que tá vazio. Esse tá vazio. Menino. Eu vou oferecer uma chinela, minha chinela. Olha, uma chinela. Vou oferecer esse boneco aqui. Ai! Ninguém quer ficar aqui comigo, não, gente. Ali a menina, ali a menina. E a menina aqui. Oh my god. Não acredito. Não tem ninguém pra me trocar. Quando eu achar, eu volto com você. Ah, não, gente. Eu perdi a minha... aquele meu bonequinho lá, né? Porque eu tive que reiniciar que o meu tava bugado. Aí meu boneco saiu, né? Tá, mas é assim mesmo, né? Ai, meu Deus. Ai, queria trocar com eles, que eles estão dando só coisa boa. Vou trocar com eles. Peraí, que eu tô bonito. Deixa eu ver alguém que tá sem ninguém. Eu vou trocar um cheio disso. Essa menina tá sozinha, né? Podia ir com ela, né? Pra onde que ela vai? Ela vai nesse? Eu queria ir junto com ela, meu Deus! Mas que é isso, gente? Se vocês não sabem, imagine eu. Tá, eu quero ir com ela. Com ela. Eu vou oferecer isso pra ela. Um suco. Aceito, né? Um boneco pelo suco, né? Vai, menina, eu aceito.
Gente, ignora a minha tela, né? Porque só meu rosto que tá bom aqui, né? E a telinha ali, né? Tudo bem. Um hambúrguer! Ah, não acredito. Ela ia me dar um hambúrguer. Ah, eu já tenho um Among Us. Tá bom, né? Gente, hoje ninguém queria crocar comigo, né? Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E meu link está aqui embaixo da tela para quem quiser jogar comigo. Tá? Então, tchau!